Você que tá aí, já tirou o tapete da sala, né? Já tá dançando o tempo todo. Continue aí, porque agora nós vamos ouvir um caso sério. Um caso sério contado por um pesquisador da vida de Elvis, autor de um livro sobre a sua vida e também músico. Quem vem aí contar esse caso sério é Maurício Camargo Brito. Tudo bem? Obrigado por ter vindo ao programa. Por favor, pode se acomodar aqui, né? Porque, sem dúvida nenhuma, a vida do Elvis Presley deve ter muitos casos, né? E quem acompanhou de perto pode contar um desses casos. Eu não sei se você separou um caso da vida do Elvis ou da sua vida para contar hoje pra gente, Maurício. Não, o Elvis é um assunto por demais polêmico, né? E acho que um programa só não seria bastante para contar os inúmeros casos sérios do Elvis Presley. Mas qual foi que você selecionou para a tarde de hoje? Oh, existem vários, mas eu gostaria de falar um em particular. Quando eu fui assistir a um show dele em São Francisco, 9 meses antes do Elvis falecer. Falecer mesmo, ele não está vivo, infelizmente. O Elvis não está vivo, né? Ele morreu mesmo, fisicamente. E eu estive no Cal Palace em 76, já escrevendo um livro, terminando um livro. E eu quis, de qualquer forma, ter uma aproximação direta com Elvis Presley. Porque com as suas namoradas, com seus guarda-costas, com músicos, o acesso era fácil. Eu precisava de algo concreto, assim, pelo menos uma foto ao lado do Elvis, né? Para comprovar que eu estive lá vendo o show e coisas assim. E qual não foi minha surpresa quando um dos membros do seu staff disse que, olha, o Elvis, nem nós sabemos por onde ele vai chegar, aonde ele está, por onde ele chega, se ele vem de helicóptero, vem de carro. Mas, se você quiser, nós arrumaremos uma entrevista para você com o presidente Jimmy Carter, que está aqui e tal. E é mais fácil você falar com o presidente dos Estados Unidos do que com Elvis Presley. Eu achei um caso sério. Sem dúvida. E você não conseguiu falar com Elvis? Não conseguiu. Não deu. Mas, mesmo assim, mesmo não tendo tido esse contato com Elvis, você sabe muito da vida do Elvis, porque você já está na segunda edição do livro Mito e Realidade. É a segunda edição desse livro? É a segunda edição. Foi um livro escrito com a maior objetividade e sinceridade possível. Foram 10 anos de pesquisa, né? E eu acabei por escrever esse livro 3 vezes. Primeiro, eu já havia completado o livro e fui assistir um show do Elvis Presley. Chegando lá, eu trouxe novas informações. E quando o livro estava prestes a ser lançado, já nessa segunda vez que eu escrevi, o Elvis faleceu. Então, novas informações vieram à tona e eu tive que completar. Então, o livro foi escrito durante 10 anos. Agora, você sempre foi escritor ou você resolveu escrever esse livro porque você foi movido pela paixão que o mito Elvis Presley acabou... Eu ainda muito garoto, bem garotinho, eu presenciei o surgimento do Elvis no Brasil. Eu lembro de toda aquela euforia que havia nas portas do cinema e aquele ser, não como hoje, por exemplo, que nós temos essa facilidade, que o público todo tem a facilidade de ver o Elvis em vídeos, em filmes. Na época, o Elvis era meio misterioso, a gente ouvia mais em gravações. E quando acontecia de passar um filme no cinema, muitos deles... eram impróprios até 18 anos, por incrível que pareça. Então, tornava-se mais misterioso ainda, mas eu vi aquela euforia gerada em torno do nome dele, o pessoal da escola onde eu estudava, todos queriam se vestir como ele, andar como ele. As garotas nos bailes, quando eu ia nos bailinhos, elas procuravam, naquela época a gente falava da bola, né? As meninas davam mais bola para os rapazes que pareciam com Elvis Presley, que tinham aquele topete e calça justa, e às vezes entrava até rebolando, né, no bailinho. E eu, no meio dessa euforia toda, como na qualidade de músico, eu resolvi homenagear tudo isso escrevendo um livro, que não fala só sobre o Elvis, mas sobre a história do rock and roll. Mas o que tem de mito e o que tem de realidade? Porque muitas coisas envolvem a carreira do Elvis, essa questão que você agora confirma, não, ele está morto mesmo, mas muita gente ainda está postulando que ele estaria vivo. Nesse livro, o que tem de mito e o que tem de realidade? Mito e realidade na história do Elvis Presley se fundem, porque é muita coisa, é uma confusão total entre mito e realidade. E no que nós procuramos enfocar no livro, justamente, é toda a verdade sobre o Elvis. Porque é um assunto polêmico, principalmente com relação à sua morte. O problema dele com o rock and roll, você mesmo citou, Tânia, que foi em 56 aquele show que, no Ed Sullivan, que as câmeras tiveram que focalizá-lo da cintura para cima. E uma série de coisas que a gente procura mesclar aí. Você comentou no início.
E realmente era verdade, não é? Ele não podia dançar, quer dizer, a televisão tinha uma autocensura que não permitia que ele fosse mostrado para todo o país, no caso, até mesmo dentro dos Estados Unidos, fazendo uma dança que para muitos na época era obscena, né? Realmente, não, mas não deixava de ser mesmo. O Elvis era muito avançado para a época. Se nós nos transportarmos na década de 50 e fizemos assim, observar atentamente os movimentos corporais dele, os movimentos de quadris do Elvis Presley. Inclusive, ele recebeu um apelido na época de pelvis, né? Que é essa região do corpo. Pelvis. E eram gestos obscenos, sim. E outras atitudes, outras posturas do Elvis também levantavam essas polêmicas, porque inclusive, toda essa polêmica, porque inclusive o alistamento militar do Elvis também foi o motivo de muito alvoroço e tudo mais, não aconteceu? Muito alvoroço, porque ele era considerado na época, em 56, 57, 58, uma ameaça ao American Way, né? A vida norte-americana. Então, os mais velhos, as autoridades, membros do clero, declararam uma guerra contra o rock and roll e contra o seu rei, né? Que era o representante máximo, que era o Elvis Presley. Então, isso gerou uma polêmica total e ele acabou indo para o exército. Daí a polêmica foi maior, né? Bom, nós temos aqui algumas perguntas. A Chayena pergunta como Elvis começou a carreira. Bom, Elvis, ele sempre teve aspiração a cantor. Agora eu vou contar um segredo para vocês. Ele nunca imaginou ser um roqueiro. Ele foi ser um roqueiro sem querer, mas promovido por uma máquina promocional pela indústria fonográfica. Ele queria ser cantor de gospel. Ele queria participar de um quarteto gospel, ou seja, aquelas músicas cantadas nas igrejas. E também tinha uma paixão em particular, que mais tarde ele confessou para os produtores de um filme chamado Elvis on Tour, que aqui no Brasil passou com o nome de Elvis Triunfal. A paixão do Elvis era um cantor chamado Mário Lanza, que era mais um cantor de ópera, um barítono. E isso foi comprovado mais tarde, quando o Elvis gravou It's Now or Never, e Surrender, Hurt, e algumas músicas assim, que ele poderia mostrar a potencialidade da sua voz. Bom, a Nilda da Vila Formosa pergunta se é verdade que o Elvis está vivo. Ele já respondeu que não, né, infelizmente. E a Tânia está com... Eu estou aqui com uma recordação. Uma recordação do Maurício, porque é interessante o carinho que as pessoas têm, o apego que têm a esses objetos, né, a importância que tem possuir um objeto desse. O Maurício trouxe para a gente um quadro onde ele mostra aqui um pedaço, um fragmento de lenço, um lenço de seda do Elvis e tickets de um evento. É isso, Maurício? O ticket do evento que eu participei. Você chegou a ver um... Sim, do evento... Do show, né? São Francisco. Esse lenço, na verdade, o Elvis tinha um costume de jogar objetos à plateia. Ele chegava a presentear as pessoas mais perto da borda do palco, até com anéis. Anéis de brilhante, anéis caríssimos. E tinha vez que ele jogava ursos de pelúcia. Tem até um caso engraçado que uma vez jogaram um sapato nele, né? Uhum. Não sei por que jogaram um sapato, ele pegou o sapato, jogou de novo, acertou direitinho a pessoa que tinha jogado e cantou a música Return to Sender, que a tradução seria De Volta ao Remetente, né? Ele tinha um senso de humor perfeito, ele pegava na hora as coisinhas assim. E um dos costumes que ele tinha era jogar lenços de seda para a plateia. E uma garota mais ele perto da porta do palco, jogava o suor, né? E jogava os lenços, não era isso? Exatamente. Uhum. E essa garota recortou um pedaço desse lenço, né, que eu tenho guardado, e me deu, porque eu falei, olha, eu vim do Brasil e tal, e queria sair uma fotografia ao lado do Elvis, não foi possível, será que pelo menos um pedaço desse lenço? Ela disse, olha, eu estou te dando esse lenço, mas toda vez que você citar esse lenço lá no seu Brasil, você diga o quanto a garota norte-americana é educada. Não sei porque ela falou isso. Olha, muito obrigado por ter vindo ao nosso programa, por mostrar, inclusive, detalhes, né, com relação à vida do Elvis, como esse lenço. É realmente curioso ele saber. E o fã, a gente sabe, tem esse carinho, mas é difícil a gente saber que aqui no Brasil essas pessoas tiveram acesso, que uma pessoa pode pegar um avião e viajar para tão longe, simplesmente para ver um show, para ficar um pouco mais perto do seu ídolo, do seu mito. Esse mito é Elvis Presley, que vai continuar sendo discutido, vai continuar sendo homenageado no almanaque de hoje.